Bom, como vocês puderam ver pelas imagens, hoje a nossa pauta são os livros sobre dança. E para falar sobre esse assunto, a gente convidou a Regina Kotaka, bailarina com mais de 40 anos de atuação na dança, que já dançou em companhias no Brasil e no exterior. Por 25 anos ela teve como bailarina principal do Balé Teatro Guaíra, hoje é maître da mesma companhia. E além disso, a Regina também é autora de 2 livros didáticos sobre dança. Uma pessoa que com certeza tem bastante fundamento aí para falar para a gente sobre o assunto. Regina, para começar esse assunto hoje, eu queria que você falasse para a gente como está essa realidade das publicações de dança hoje. Não sei se melhorou de anos atrás para agora. Então, eu achei que melhorou bastante a quantidade de material. Ainda é bem escasso aqui no Brasil, nós temos muito poucas publicações, né? Eu percebi isso quando eu cursei a faculdade de danças na FAP, fui me graduar em dança, e nós não tínhamos livros de pesquisa quase nenhum, principalmente em português, né? Você consegue alguma coisa, alguma bibliografia em inglês, em espanhol, em francês, mas em português é bem escasso. A gente tem agora uns teóricos que estão escrevendo um pouco sobre dança, mas é mais um trabalho de pesquisa em dança. Então, por exemplo, para dança clássica, a gente tem muito pouca coisa, muito pouco material. Você estava me mostrando aqui também alguns livros antigos, como aquele ali do The Romantic Ballet, né? E você estava me falando que é só a partir do século XIX que a gente começa a ter esses registros? Não, registros de dança, assim, na verdade, a gente tem muito pouco. Mas, assim, de escrita, de descrição dos movimentos da dança clássica, sim, surgiram só a partir do século XIX. Um pouco de escrita a gente teve antes, por alguns teóricos, né, também, que resolveram codificar a escrita. Mas é difícil você escrever uma coreografia para você deixar registrada a coreografia, normalmente, não tanto os movimentos que você faz em sala de aula. Você foi na faculdade que teve a inspiração para escrever os seus livros, né, as suas enciclopédias. Conta um pouco para a gente. Bom, o primeiro trabalho foi esse, o Balé Ilustrado Gisele, né? Conta um pouquinho para a gente como surgiu esse trabalho. Então, eu já falei, né, que foi porque eu achava que tinha muito pouco livro, muito pouco material de pesquisa. Mas eu percebi, quando eu fui fazer estágio na própria escola lá do Teatro Guaíra, que muitos bailarinos que vão interpretar determinado personagem de repertório não conhecia a história do repertório. E mesmo eu, assim, apesar de ter dançado muita coisa, em alguns momentos, assim, você não sabe exatamente o que acontece, o que você está representando naquele momento, por que que aquilo está acontecendo naquele momento. Então, eu achei que era legal fazer de uma maneira fácil e compreensível, em quadrinhos, o repertório da dança clássica retratado. Mas, assim, por exemplo, tudo que está no livro não foi criado assim do nada. A coreografia é um registro escrito da coreografia da época. Não tem uma adaptação coreográfica aqui no meu livro. Então, a Gisele, por exemplo, é uma das obras que ficou por escrito, foi passado de, não sei se foi de boca em boca, de passo em passo, de coreógrafo em coreógrafo. Claro que a primeira versão e a última versão que foi montada ainda nos tempos antigos não foi a mesma, foram acrescentados um pas de deux, por exemplo, aquele pas de deux campestre que não tinha, porque só tinha lugar para um casal de protagonistas, que era a Gisele lá e o seu príncipe. Então, colocaram mais um pas de deux para que a peça pudesse contemplar outros grandes bailarinos. E também uma cena da loucura, que também, quando estreou, não tinha aquela cena da loucura no balé. Então, essas coisas assim vão sendo acrescentadas durante o tempo. Mas, daí a partir do momento que se firmou aquele sucesso, daquela maneira que foi dançado, permaneceu. Então, aqui no livro, eu conto assim, a história de Gisele, com o seu drama aqui da Gisele. E tenho aquele apoio, né? Porque nas histórias em quadrinho, você coloca pouca frase, pouco texto, suficiente para que as crianças se interessem em ler
Você também é ilustradora, né? Você mesma criou todas as imagens do Gisele. Da onde vem essa tua parte aí, essa tua profissão de ilustradora? Então, não sei. Eu acho que é de família, né? Porque, e também um pouco das raízes orientais. É, só te cortando, mas porque eles têm mesmo um estilo meio mangá, né? Esse livro Gisele, especialmente, ele tem bem o estilo mangá. Eu achei que ficaria mais fácil para mim retratar. Mas, ao mesmo tempo, eu sou bem fiel à técnica clássica. Porque um bailarino clássico, ele não consegue olhar, por mais que as pessoas olhem e achem que aquele pé não está bem colocado, que aquela perna não, é meio impossível de fazer. Não. Anatomicamente, você consegue fazer os movimentos e são o mais próximo possível, né, do que a gente pede, o que a gente idealiza na técnica clássica. E tem aí uma história de que você estava de cama e aí aproveitou para dizer, conta um pouquinho disso. Então, é que tive uma lesão num dos pés e precisei ficar afastada durante um tempo. Então, nesse tempo, eu fiquei pensando, né, você ficar afastado não é legal para ninguém, né? Então, eu pensei em desenhar umas camisetas para Joinville. Só que minhas bailarinas, diferente de um outro artista que desenha umas bailarinas gordinhas e tal, que são bem queridas, as minhas bailarinas são magras e longilíneas. Então, elas não preenchiam a frente de uma camiseta, por exemplo. Eu ficava lá um cisquinho no meio da camiseta. Então, para compor a camiseta, eu fiz tipo uma sequência de quadros, de quadrinhos mesmo, né? Para dar uma sequência do balé, já preenchia a camiseta. Então, eu fazia camisetas de repertório como se fossem folhas de quadrinhos. Aí eu pensei, bom, eu faço uma folha por camiseta. Então, eu acho que eu poderia fazer a história inteira, né, em quadrinhos. Eu sei que Gisele daí deram 122 páginas, que seriam 122 camisetas se eu tivesse, não muito mais, porque aí que eu vi que não era a mesma coisa que desenhar uma camiseta, né? Aí você tem que desenhar cenário, tem que desenhar arvorezinha, tem que... E eu, assim, eu ficava um tempão bordando, sabe, a roupinha do príncipe. Isso tudo se baseando também na tua experiência, que você já deve ter dançado várias Giseles. Não, então, e Gisele foi o primeiro clássico completo que eu dancei. Então já tem uma história assim, né, um romance aqui, né? Depois de quanto tempo surgiu a ideia de fazer a enciclopédia? Pesada. A enciclopédia, eu tinha pensado em fazer de trabalho de TCC, trabalho de conclusão de curso lá na FAP. Ah, mas aí disseram que, como o curso era de bacharelado, eu não podia fazer um trabalho de conclusão que não fosse uma atuação artística minha. Então, ficou o sonho, assim, adiado durante um tempo. Mas achei que era importante, porque a gente tinha uma matéria que chama Terminologia da Dança Clássica, que era a Débora Tadra quem ministrava. E essa matéria, a gente não tinha material de pesquisa, a gente tinha o material que a Tadra disponibilizava para a gente. E a avaliação era assim, ela punha um reloginho, um despertador, você tinha 5 minutos, ela distribuía, acho que eram 5 questões, por exemplo. Então, você abria o papelzinho e tinha que executar o movimento que estava escrito. Então, se por acaso você não perdeu uma aula que ela estivesse descrevendo o que era aquele movimento, você não tinha como fazer. E daí, os 5 minutos davam um desespero também, né? Mesmo eu, que já estava acostumada com a terminologia, ainda ficava, meu Deus, será que é isso? Será que não é? Porque ela diz assim, uma coisa, outra coisa, outra coisa. Então, existe um movimento. Você pode fazer variações em cima daquele movimento. Mas o movimento descrito da dança clássica é esse. Entendeu? Então... E foi por aí, como a gente não tinha mesmo material para ir atrás e buscar as respostas, que eu pensei, não, eu vou me dedicar e vou fazer isso agora, né? Porque eu vejo assim, na dança, os profissionais, a maior parte dos bailarinos, quando se aposentam, eles vão para a academia dar aula. Ou seguem, né, em companhias, trabalhando como ensaiadores ou como repositores e tal. Mas dificilmente alguém... deixa por escrito, né,
Os ensinamentos que a gente teve, os contatos que a gente teve oportunidade de ter. Por exemplo, eu trabalhei com Jair, trabalhei com muita gente que já foi, que não está, o Eric Valdo, e que não está mais aqui com a gente, né, para repassar esses ensinamentos. E fora eles, né, eu ainda tive mestres super assim, únicos. Eu trabalhei com o último discípulo vivo do Bournonvy. Eu tive, trabalhei com uma Étoile da Ópera de Paris, um senhor que foi discípulo do Serge Lifar. Então, são coisas assim, são conhecimentos que você vai adquirindo ao longo da sua vida e que você consegue passar um pouco, né? Então, eu acho que encontrei uma maneira, assim, nos meus livros, de eternizar um pouco desse conhecimento que eu recebi. Essa segunda obra, ela traz, é uma obra bem técnica, assim, né? Mas pode ser utilizada por qualquer pessoa, é bem acessível. Porque foi uma maneira que eu tentei aproximar também, né? Um pouco, desmistificar talvez um pouco a técnica clássica. Então aqui eu coloco desde dos princípios básicos assim, do balé clássico, um pouco de anatomia básica, porque eu acho muito importante que os bailarinos e mesmo os leigos, né, conheçam um pouco de anatomia para saber de onde que a gente acessa os movimentos, finalidades dos movimentos da dança clássica, de cada um deles, o nome em francês e a tradução. E também lá no final eu coloco um glossário assim, com dicas de pronúncia, porque às vezes as pessoas vão ler um termo da dança clássica e não conseguem entender. Ué, mas a minha professora falou plié, aqui está escrito plié. E tudo isso, cada detalhe que você explica é ilustrado, né? Então, o movimento, assim, se a pessoa quisesse ver o movimento e tentar entender só pelos meus desenhos, eu acredito que é possível. Mas se a pessoa não entendeu que pelo meu desenho, eu coloquei como se fosse numa sala de aula que a gente tem os espelhos e as barras, eu coloco números, então na minha descrição também é numerado para a pessoa poder acompanhar através da minha explicação, né, a descrição do movimento. Então aqui tem o significado dos movimentos, os tipos que às vezes o próprio movimento você pode fazer, vamos dizer, pela frente, por trás, avançando, recuando, girando, saltando. Então às vezes um mesmo movimento você pode executar de diversas maneiras de composição, né? E além dos desenhos, essa edição que já está na segunda edição, vem além do português em inglês e espanhol, né? Que é o destaque, foi atendendo a pedidos, você falou. Então, a primeira edição do livro, que foi financiada pela FUNAT, que tive o apoio da FUNAT, esgotou muito rápido. A gente fez uma tiragem de 1.000 livros e assim esgotou antes de terminar o ano. E a gente teve muito pedido de fora do Brasil, porque também não tem material de dança fora do Brasil. Esses livros, eu traço comparativos, porque eu uso a técnica russa, eu uso a técnica francesa, a escola italiana e a escola inglesa. E alguns movimentos, assim, eles têm diferença entre escolas. Algumas posições de braços e tal. Então, são diferentes de escola para escola. Alguns movimentos também no chequete, ele usa outra descrição, outra maneira de subir nas pontas, até do que a Vaganova. Então, onde foi possível, eu tracei esses comparativos, sabe, dentro do livro. Porque a gente tem alunos ou estudantes de dança que vêm de escolas diferentes. Aqui no Brasil mesmo, a gente tem muitas escolas que seguem o método Royal, né, do Royal Academy. Tem outras que já a escola do Guaíra que usa mais Vaganova. Ressaltando aqui que todo esse conhecimento da Regina, ela, a partir de novembro desse ano de 2018, ela passa a compartilhar também com a gente no site. A Regina começou a assinar uma coluna sobre balé no site, né?
Regina, fala só um pouquinho pra gente também qual a tua proposta aí dentro dessa coluna. Você já escreveu um primeiro artigo falando sobre balé de repertório, né? E você comentou sobre isso, sobre no texto você comenta sobre essa vontade de trazer de volta esse balé clássico que às vezes está ficando meio esquecidinho. Como é que é isso? Então, eu me preocupo, porque eu vou assistir, eu faço muito jurado em festivais e tal. Então, eu me preocupo bastante com as reposições do repertório, porque então a gente vê algumas peças sendo remontadas assim, com um pouco de descuido. E a gente não tem mais muita referência aqui no Brasil por conta do alto custo das remontagens dos balés de repertório. Então, um pouquinho, enfim, disso tudo que você estava falando, desse teu conhecimento de vários profissionais também aí que tem um trabalho extenso como você e tal. E essa parte técnica, didática, é um pouco do que você vai trazer na coluna também. Ah, vou tentar. Você vai dando as dicas e eu vou tentando colaborar aqui da minha maneira, do que eu puder colaborar. Eu acho bem importante estar atualizando sobre a técnica, sobre a maneira de pensar, sobre a nossa disciplina, o nosso dia a dia. Bom, a gente vai deixar o endereço aí embaixo para quem quiser comprar o livro e quem quiser também saber um pouco mais aí dos conhecimentos dela, vai acompanhando lá no site a coluna Balé em Pauta, assinada pela Regina Kotaka.